o que eu faço é arte de rua, arte pra todos. É, esse é o meu trabalho, eu represento o Brasil nas convenções de circo. Ah, é? Na América do Sul, na Europa. E represento. Muita gente acha que eu tô aqui, às vezes por brincadeira ou porque meu pai tem dinheiro. Não, é porque eu gosto de fazer arte com amor, minha arte, pra todos. Trabalho com artesanato. Tá. Daí eu faço umas joias. E onde que você vende? Eu vendo nas umas feiras na Europa. Geralmente, agora eu tô mais trabalhando na Europa com artesanato.